Oi, pessoal! Na aula de hoje vamos fazer esse ponto fantasia em relevo, um ponto bem bacana, bem diferente, que vai dar aí mais beleza às suas peças. Para fazer esse ponto, eu usei aqui o Barroco Max Color nesse tom de bege e agulha para crochê número 3,5, mas você vai poder usar aí vários tipos de fio. As alunas estão fazendo manta para bebê usando lã, então você pode variar bastante. Depois, no final do vídeo, eu vou dar algumas dicas de como vocês podem usar, quais peças vocês podem confeccionar usando esse bonito ponto. Bem, e antes de começar a nossa aula, eu gostaria de convidar a você que está me ouvindo e que ainda não se inscreveu no meu canal do YouTube. Ou seja, você ainda não recebe as aulas que eu gravo toda semana gratuitamente no seu e-mail. E para receber essas aulas é muito fácil, muito simples. É só você clicar nesse endereço que está aparecendo para você aí no vídeo e você vai diretamente para o passo a passo de como se inscrever. É só você preencher os seus dados e clicar no botão inscrever-se e pronto, você não paga nada e vai receber toda semana as novidades que gravo. Agora sim, vamos começar a aula do nosso ponto? Iniciamos o nosso ponto fazendo um cordão com 38 correntinhas. Conto uma, duas, três, e na quarta correntinha começo a trabalhar um ponto alto para cada ponto da carreira de base até completar cinco. Lembrando que contamos as correntinhas como um ponto, então temos quatro e cinco. Faço duas correntes, pulo uma, duas, três, quatro, cinco, e na sexta correntinha da carreira de base, vou trabalhar o meu primeiro ponto pipoca. Faço quatro pontos altos, juntos no mesmo ponto da carreira de base, viro o meu trabalho, passo a agulha pelo primeiro dos quatro e fecho com ponto baixíssimo. Viro o lado direito, faço três correntes, volto nesse mesmo ponto e trabalho novamente mais uma pipoca. Quatro pontos altos, viro lado avesso, passo a agulha no primeiro dos quatro, prendo com baixíssimo. Faço duas correntinhas, conto uma, duas, três, quatro, cinco. E vamos trabalhar até completar os cinco pontos altos. Completei os cinco, faço duas correntinhas, pulo um, dois, três, quatro, cinco. E na sexta correntinha, vamos trabalhar novamente como fizemos aqui desse lado. Uma pipoca, três correntinhas e uma pipoca. As duas pipocas no mesmo ponto da carreira de base. Finalizei as pipocas, já fiz duas correntinhas. Laçada na agulha, eu vou contar uma, duas, três, quatro, cinco. E na sexta correntinha, vamos trabalhar agora o ponto alto, fazendo um ponto alto para cada ponto da carreira de base até completar os últimos cinco. Volto com os cinco já finalizados e vamos para a próxima carreira. Carreira finalizada, viro o meu trabalho. Faço três correntinhas. Aqui nós vamos começar a trabalhar em ponto relevo. Então, nesses três blocos, um do início, um na parte central e um do final, aqui desse lado, ou invertendo, três blocos, um para começar, um para finalizar e um no meio. Nós vamos trabalhar sempre em ponto alto em relevo. Só que geralmente a gente pega o relevo aqui pela frente. Nesse não, nós vamos pegar o relevo aqui por trás, tanto no lado direito quanto no lado avesso. Então, ó, venho, passo a agulha e prendo aqui por trás. Só fazer ao contrário. Nos cinco pontos.
Agora nós vamos trabalhar até chegar ao centro da pipoca. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Aqui nós temos as três correntinhas. Então eu venho nessa central, deixo uma de um lado, uma do outro e prendo na do meio com um ponto baixo. Cinco correntinhas. E vamos trabalhar um ponto alto em relevo para cada um dos cinco, sempre prendendo na parte de trás do ponto. Passo a agulha, viro e prendo na parte de trás. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Venho na parte central das correntinhas entre uma pipoca e outra, deixo uma e venho, deixo outra, a primeira, pego na segunda e deixo a terceira, prendi com um ponto baixo. Faço cinco correntes e vamos trabalhar mais uma vez. Até completar os cinco pontos altos em relevo, prendendo na parte de trás do ponto. Viro o meu trabalho, e como eu disse para vocês, em todas as carreiras, nos três blocos, nós vamos trabalhar o ponto prendendo por trás. Então, inicio com as três correntinhas e no próximo ponto, eu já venho fazendo o ponto alto em relevo, sempre prendendo na parte de trás do ponto. Depois que eu fiz os cinco, trabalho duas correntes e já vamos no ponto baixo que fizemos na carreira anterior. E nesse ponto baixo, eu vou trabalhar as duas pipocas. Faço a primeira pipoca, fecho, faço três correntinhas e a segunda pipoquinha. Finalizei as duas pipoquinhas, faço duas correntes e lá vamos nós para trabalhar o bloco na parte central. Ponto alto em relevo, sempre prendendo na parte de trás do ponto. É como se eu estivesse fazendo o relevo no lado avesso sempre. Aqui estamos do lado direito e estamos prendendo na parte de trás. Quando eu estou lá no lado avesso, também prendendo na parte de trás. Isso não muda nunca. Uma, duas correntinhas, vou fazer novamente as duas pipocas separadas por três correntinhas, como já fizemos aqui do outro lado, e os cinco últimos pontos também feitos igual nós fizemos já duas vezes, prendendo ponto alto em relevo, prendendo na parte de trás. Carreira finalizada, vou virar o meu trabalho e iniciar uma nova carreira, agora do lado avesso, sempre prendendo o ponto alto em relevo pela parte de trás. O primeiro nós fazemos as correntinhas e os quatro seguintes, prendendo ponto alto em relevo, sempre na parte de trás do ponto. Depois que nós terminamos os pontos altos em relevo do bloco, faço cinco correntinhas, venho na parte central, uma, duas, na segunda correntinha prendo e a terceira eu deixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Venho lá no bloco, na parte central e vou trabalhar bloco sobre bloco. Então, vocês estão vendo que carreira do avesso, nós vamos fazer os blocos e as correntes. Carreira do direito, nós vamos fazer os blocos e as pipocas. E dessa forma, nós vamos alternando pelo comprimento que você queira da peça que você vai confeccionar. Então, olha lá, cinco. Prendo na correntinha central,
Uma, duas, três, quatro, cinco. E vamos fazer o último bloco. Quando eu terminar aqui e eu virar para o direito, eu vou fazer a carreira das pipocas. E como eu disse para vocês, assim nós vamos alternando. Uma pipoca, a outra eu tenho que fazer a base da correntinha no avesso. Direito, faço as pipocas, a outra eu faço as correntinhas no avesso. E sempre prendendo na parte de trás os pontos altos em relevo. Então, ele vai ficar com uma carreira pegando o relevo e na outra ele aparece essa nervura aqui, ó. Isso que vai dar ainda mais charme ao nosso ponto. Eu vou fazer mais algumas carreiras para que vocês possam ver o desenho do ponto e depois dar sugestões de como aplicar e onde usar esse ponto que fica tão bonito. Bem, pessoal, aqui eu já fiz mais algumas carreiras e agora a gente já consegue ver todo esse detalhe de relevo que se forma no desenho do nosso ponto. Bem, vocês podem usar esse ponto aqui para variados tipos de trabalho, para almofada, ele fica lindíssimo, mantas, mantas de bebê, mantas para sofá, você pode trabalhar ele na lã, você pode trabalhar um caminho de mesa com linha mais fina, você pode trabalhar o centro dos tapetes, fazer um tapetão. Então, fica realmente ao seu critério e ao seu gosto as peças que você vai confeccionar, mas realmente o ponto dá um efeito bem bonito. Esses relevos dão um detalhe bem especial, é como se formasse uma moldura destacando ainda mais as pipocas. Bem, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Não se esqueçam de clicar aqui embaixo e dar um joinha para a professora Simone e também de se inscrever no meu canal do YouTube para que você possa receber gratuitamente no seu e-mail todas as aulas que gravo. E até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!